Seu jogo, Adri. Boa! Boa, isso aí, Adrien. Seu jogo. Seu jogo. Boa! Vamos lá, vamos pôr ele pra baixo, Adrien. Boa! Dois e meio, Adrien. Isso aí, no seu jogo, no seu jogo. Isso, velhinho, seu jogo. Velhinho, pé vivo, velhinho. Pé vivo na base, pé vivo. Pé vivo, Adrien. Pé vivo. Adrien, pé vivo nessa base aí, Adrien. Mata a calça, mata a calça. Um minuto e meio, Adrien. Boa. Cuidado com o braço, velhinho. Cuidado com o braço. Boa. Cuidado. Boa. Ó a base. Isso, boa! Adrien, vamos se. Ó, um minuto. Boa, velhinho, ó. Ó o pé vivo aí, ó. Quarenta segundos, Adrien. Ele só tá enrolando. Bora. Velhinho, segura aí, velhinho, segura aí. Segura aí, ó o braço, ó o braço. Boa, tá acabando, velhinho. 15 segundos, Adrien.
Boa, velhinho! Boa! Matou aí. Agora é o juiz, né? Ah, ele atacou o tempo todo. Tem como, né? Boa, velhinho!